Um homem de 57 anos foi preso com armas de fogo, munições e um arco de atirar flecha. Ô, gente, aí é o seguinte, há pouco nós estávamos falando aqui de faroeste com o Roberto Amar, mas aí... Não, eu tenho que pedir ajuda do Jairão, gente, meu diretor, que é ele que coordena os meninos da edição lá. Ele que sabe discernir imagem melhor que eu. Eu tô olhando de longe aqui sem óculos. Primeiro que eu tô vendo uma arma esquisita aqui embaixo, tipo uma garrucha, que ela não tem, normalmente, que as madeiras onde coloca a mão, não tem, não. Essa pessoa atira com luva de borracha, Jairão? Essa que não tem a... Porque deve machucar a mão do sujeito, né? Ah lá! Arco e flecha? E esses três negócios de comprimido é porque a pessoa fica nervosa, fica tremendo, toma pra estabilizar a mão, será? O outro negócio lá, parece que esse negócio de microfone, que é esse pedestal que a gente tem aqui pros cantores cantar aqui, ó. Mas deixa... Não, a imagem chamou mais atenção do que o texto que eu vou ler. Deixa eu voltar a ler o texto aqui, senão o pessoal de casa fica doido aqui, ó. Munições, arco de atirar flecha. Isso foi na zona rural de Caparaó, né? A apreensão foi registrada durante o atendimento de ocorrência de violência doméstica. Olha só, foi conferir uma ocorrência de violência doméstica lá no Corpo dos Monteiros. É outro... Aí chegou lá os policiais... Conversa vai, conversa vem, conversaram com o suspeito e normalmente a polícia fala assim, você tem alguma arma de fogo aí na residência? Mas a pessoa fala, não, o policial acredita, porque ele consegue ver a verdade, né? Quando a pessoa fala assim, como ele falou, não, mas a polícia dá uma olhada e vê assim que tem um trem errado. Aí a polícia conversa um pouquinho mais, aí ao serem realizadas buscas no local, a polícia encontrou a pistola, essa que tá embaixo do vídeo, perto aí daquele triângulozinho da polícia ali. A espingarda, tá lá no topo, aí, garrucha, dois carregadores, né, dois cartuchos deflagrados, 60 esferas, que esfera é essa? Que é? Essa esfera é pra encher assim na, junto com pólvora? Cruz credo, essa esfera sai estourando pra tudo que é lado, hein, Jairão? Deus é mais. Aí, 5 arpões. Mas esse arpão não é aquele trem que esse povo usava antigamente nesse filme pra tirar no tubarão, não, ô, gente? Arpão? Mas não tem tubarão aqui na região. E é permitido caça de tubarão? Porque eu nunca vi tubarão, nem quero ver. Só no filme. Gente do céu, eu não tô entendendo mais nada da humanidade. Sinceramente, hoje conversei um tempão aqui com o nosso diretor-presidente Rodrigo Alberto. Ele falando, né, dando feedback, que eu sou o balanço geral, Nico. Não sei o quê, parabéns, tal. Tá acompanhando as mensagens do telespectador. Eu dá vontade de falar com o presidente assim, Rodrigo Alberto, cada dia eu sou surpreendido com as ocorrências aqui nesse balanço geral, viu? Todo dia um aprendizado novo. Que 5 arpões e um arco pra tirar flecha? E eu, hein? Que é esse trenzinho, esse finquinho aí, Jairão, em cima dessas esferas? Esse finquinho aí, em cima das esferas aí, ó. Tem um finco embaixo dessa garrucha. O que é isso aí? Ah, um pedaço que sobrou da flecha, né? Deus é mais. O homem foi preso e encaminhado à delegacia, juntamente com o material apreendido. Vocês me desculpem aí. Eu fico interagindo com a minha equipe aqui, porque eu não acredito em certas coisas. Eu acredito porque tá na ocorrência. A ocorrência tem fé pública, né? A ocorrência tem fé pública do policial. Arpões... Arco e flecha. Até agora não tô entendendo que comprimido é esse aí, se isso é comprimido. Esse trem verde aí. Eu sei que não tá fácil pro apresentador também não, viu? Tá não. Nossa,